that the maker of heaven would love me and know me by name. In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love would... Estamos indo com a noivinha abençoada aqui. Vamos entregar lá para a mãe dela e seguir viagem. Olha o meu esposo, que lindo, gente! Deu o que fazer para mim, só o casamento do filho mesmo, para pôr um... Eu queria pôr um terno, né? Mas terno aí é demais, velho. Aí nós pôs uma camisa e calça social. Já tá bom demais, né? Ai, tem que mostrar a madrinha também, olha lá, ó. Gente, a Elisandra tá aqui na frente com a Helenice. E nós estamos nós aqui, né, Mie? É, véi? E tamo chique, né, véi? O Divaldo falou assim, você pôs até cílios. Ah, eu pus tudo que eu tinha direito. Ficou lindo, né? Ficou bom, né? Ficou lindo. Dia 15 de novembro, né, para celebrar a união tanto civil como religiosa do Gabriel e da Helenice, né? Primeiramente é um prazer receber vocês aqui hoje, esse momento tão importante na vida de ambos, né, que hoje tornam-se uma só vida, né? De tudo que nós estaremos fazendo aqui em nome de Jesus, amém? Amém, Jesus. Convido a todos a se colocarem de pé nessa oportunidade para a gente fazer essa oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai, Supremo, Deus das nossas vidas, Deus que é o nosso refúgio, que é a nossa paz, aprovação, certo? Então, nós estamos aqui, como já disse antes, com o Gabriel, todos os documentos do cartório, está aqui hoje para mim, está fazendo essa união, né? Então, nós vamos, quero pedir já, que os dois da Síria aqui, primeiramente, perguntar até antes de você assinar, né, Gabriel?
você continua firme na decisão de unir o casamento e o início. Também, Lenice, eu te pergunto, continua firme, determinada? Sim? Beleza, então tá bom. Como a gente já não tem nenhum encontro, graças a Deus, né? Quero então pedir primeiro, porque eu vou ser assim aqui, né? Estou trabalhando para você casar. Você vai assinar essa primeira linha aqui, certo? O nome completo, todos podem assinar, todos vão assinar. Não pode ser ruim aqui, viu, pessoal? Dando sequência, vou pedir para vir um de cada lado, tá certo? Ciente que os padrinhos estão misturados, não tem problema. Então, se você assinar aqui, primeiro vai vir um casal daqui, tá certo? Pode vir o primeiro casal. Depois nós vamos dando sequência. That I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. Story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. Miss Celebrante, Gilmar Aparecido de Paula, os nubientes Gabriel e Lenice e todas as testemunhas que assinaram, né? Nos termos da lei de 1110, de 23 de maio de 1950, capítulo 7, depois de habilitação legal à vista da certidão passada pelo oficial de registro civil,
dessa cidade, comarca de Nova Resende, Minas Gerais, arquivada em meu poder, tendo o edital colocado e fixado em lugar de costume, com obediência a todas as formalidades legais, celebrou-se, obedecendo o regime de comunhão parcial de bens, o casamento de Gabriel de Carvalho Rosa Maia e Helenice Rodrigues. Noiva: Gabriel de Carvalho Rosa Maia, brasileiro, solteiro, lavrador, portador dos documentos, tal, tal, nascido em 11 de 5 de 2005, residente domiciliado na cidade de Nova Resende, no Alto dos Pinheiros, número 12, Alto dos Pinheiros. Filho de Edivaldo Ferreira Maia e Adriana Carvalho Rosa Maia. A noiva: Helenice Rodrigues, brasileira, solteira, autônoma, portadora dos documentos, tal, tal, natural de Foz do Iguaçu, Paraná, nascida em 8/4/2005, residente domiciliado na cidade de Nova Resende, na rua 3, número 12, Alto dos Pinheiros. Filha de Vanderlei Rodrigues e de Elisandra Rodrigues da Silva. O casamento, a contraente, pelo casamento, passará a adotar e assinar o nome de Elenice Rodrigues Maia. O casamento será sob o regime da comunhão parcial de bens. Ok? Certo. Diante da lei, eu declaro vocês casados. Então, nós vamos agora para isso. Depois, né, as coisas, o certo é uma só, ok? Então isso é importante. Muitas vezes as coisas, há casais que não funcionam, divorciam, porque muitas vezes não há comunhão entre os dois, não há acordo entre os dois, um errando já leva o negócio complicado. E aí há o divórcio, infelizmente, mas não é o projeto de Deus, não é a vontade de Deus. Então nós vamos pedir a Deus agora para lhe abençoar. Quero convidar vocês de novamente, presentes aqui, testemunhas, todos pais, amigos, para nós colocar de pé, para nós fazer uma oração. Senhor nosso Deus, nós estamos indo para a segunda parte dessa união, desse casamento, desse matrimônio. Te agradecemos porque até aqui o Senhor nos guardou, nos abençoou. Palavras do Senhor Jesus, registradas no livro de Mateus, capítulo 19, versículo 5 e versículo 6. Disse nosso Mestre Jesus: portanto, deixará o homem pai e mãe, e unirá a sua mulher, e serão os dois uma só carne. Assim não são mais dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. Essas palavras do Senhor Jesus são objetivas, porque tem hora que a gente tem que ter paciência, certo? Esse negócio de pavio curto não dura nada, não. Funciona não. Ah, é só pavio curto, não acha bonito esse negócio não, porque todo mundo que é pavio curto estoura com qualquer coisa e perde muito com isso. Eu oro muito, todas as vezes, você já não agiu com pavio curto, isso é muito importante ter mansidão para que as coisas aconteçam, para que, né, resposta branda, eu te apago o furor do coração. Você vê, a pessoa vem com muita brabeza, dá uma resposta tranquila, desarma tudo. Isso é importante, porque os dois, vocês vão aprender, vocês namoram algum tempo já, mas vocês vão viver junto. Isso é diferente, tá? De tudo que vocês já viram antes. Vocês soubessem tanto que isso é importante. Pessoa dominar suas emoções. Olha, presta atenção, nós vamos terminar já, gente. Pessoa dominar suas emoções. Pessoa dominar seus sentimentos. Uma pessoa vitoriosa é uma pessoa que domina suas emoções e domina seus sentimentos. Se você perder o controle dos teus sentimentos, das tuas emoções, e deixar isso te dominar, vai dar problema. Porque tem hora que eu sou uma pessoa, tem hora que eu fico pirado. Não posso agir nisso aí. Tem que esperar Deus trabalhar, eu a ser aberto para a encarnação, abençoando essa união de vocês, né? Vocês vão se comprometer antes da oração, né, a estar juntos, colocando essas alianças. Vocês vão estar com elas.
vocês vão se comprometer, ok? Vi que vocês estão bem determinados nisso mesmo, graças a Deus, né? Nós vamos começar com você, Gabriel. Comprometer com a Denise, né? E antes de você colocar essa aliança nela, você vai prometer algumas coisas para ela, né? Simples, mas fundamentais. Você vai olhar para ela, aliança na mão, depois você coloca. Você fala para ela assim: Denise, com essa aliança, eu declaro meu amor para você. E também comprometo. Ser fiel, justo, sempre com você. Estar junto, com alegria, ou na tristeza, na saúde, ou na doença, na riqueza, ou na pobreza. Estarei junto com você. Para sempre. Sempre estarei contigo. Amarei para sempre. Vamos dar aplausos? Então, diante das declarações que vocês fizeram, diante de Deus, vocês estão unidos em nome de Jesus. Amém. Quero convidar os pais que imporão as mãos dos enfermos em meu nome e os curarão. Porque as mãos, quando nós, a pessoa não pensa nisso, mas quando ela levanta a mão, coloca a mão na pessoa e abençoa, isso é muito poderoso. Deus falou isso. E Deus já falou outra coisa, tudo que nós puser as mãos vai prosperar. Então, os pais, coloquem as mãos dos seus filhos aí. Vocês ergam suas mãos para cá, para nós, como se nós estivéssemos colocando as mãos nesse casamento. Tá certo? Como se nós estivéssemos com as mãos abençoando essa união, esses jovens, corajosos, determinados. Né? Escolhe viver juntos e formar uma família obedecendo a Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós estamos finalizando esse momento tão importante na vida dessas famílias e desse casal. Aqui estão os pais, estão os testemunhos, e estão amigos, e também estou aqui junto com irmãos para nesse momento, Pai, abençoar esse casal, abençoar esse matrimônio, que esse matrimônio seja abençoado, que tenha muito amor, muita paz, muita alegria, e que a presença do Senhor esteja com eles em todos os lugares por onde eles forem e eles passarem. Que o Senhor os fortaleça, os ajude, tudo o que eles for fazer, Pai. Que a bênção do Senhor esteja com eles, aonde quer que eles estiverem. Que os teus anjos estejam acampados, protegendo-os, guardando-os, vibrando em todos os seus caminhos. Nós os abençoamos. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Wish that I could find.
describe you now as I'm lying next to you and the world goes quiet. Vai, I could make you see. Vai fazendo com a mão na frente. Perfect, lá, ó, a foto lá, ó. And I fall for you again. We've been through it all. The one who understands. Pode ser. É. Gente, olha as duas que assistentes do noivo. Assistente dos noivos. Estamos nós aqui, né? Aí, os presentes. Colocando o nome dos presentes. É, colocando o nome dos presentes. Olha lá, gente. Você viu? Que nós tá muito chique. Deus te abençoe. Tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Obrigado vocês. Os padrinhos já tá aí chegando tudo. Tudo bem? Bom, né? Tudo jóia, graças a Deus. Cadê os noivos pra acertar? Cadê os noivos? Cadê os noivos? Cadê os noivos pra acertar foguete? Como é? Vocês não esperaram o noivo? Vocês não esperaram os noivos? Não, né? Pra comprar foguete. Nós tá muito chique, não tá, Elisa? Nós vai ficar muito chique nessa coisa. Demais. Mas por quê? A base não dava pra tampar as manchas. Aí eu queria tirar. Você deixou o banco reservado pra mim lá? Né? Deixei lá pertinho da mesa. Oi, Elia. Gente, stranger, his love came and Yeah.
Deixa eu trocar aqui. Deixa Mas todo mundo normal, na fila, pode dar continuidade em tudo, tá? É que hoje nós estamos felizes de estar aqui com o casal. Nós tivemos agora à tarde o casamento deles na igreja, tanto a parte civil como a parte religiosa. E estamos participando agora da festa aqui, né? Mas não vamos deixar também de fazer uma breve oração aqui, agradecer a Deus, agradecer a todos os convidados que vieram participar do casamento aqui do Gabriel Berenice, né? E nós vamos fazer uma oração. Adriana, que é a mãe do noivo, vai cantar uma música, um louvor a Deus. E a festa continua, tá bom, pessoal? Então nós vamos começar já. Quero até já convidar a Adriana para fazer essa parte, né, Adriana? Amém. Vai cantar esse louvor. Essa janta, né, comemorando o casamento de Gabriel e da Denise. E que a gente deseja muita felicidade aos noivos, né? E este louvor que eu quero cantar para eles, que eu sempre louvo ele, que é Casa de Bênçãos. Né? A primeira coisa que a gente tem que fazer é entregar a nossa vida, a nossa casa ao Senhor Jesus. Quando Jesus ele é o centro da casa, os problemas se tornam pequenos. Né? Então, o que eu quero, conselho que eu dou para o novo casal é entregar mesmo o lar deles, a vida deles, começar já com o Senhor Jesus. Go!
tua prima, hein? Vamos, ô, ô, opa! Aí, ó, pede dinheiro, tá? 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 Aí, ó, pede dinheiro, tá?
Pega aqui, você é 4G. Pega aqui, pega. Pega a senha, irmão. Também vai, cachaça, viu? Aí tá doido, aí é pra você ver, né? E larga pra trás. Alô, filho. Você ficou alegre, né? Corta aí, eu corto aí. Ah, rapa até a cabeça, aí, galera. Tá assim aqui, ó. Corta aqui, ó. Corta aqui, ó. Vai ser careca hoje, formal não. Vai ter que arrumar outra caixa, caixa do cabelo.